Fica giro. Então, acelera mais um bocado, pá. Não apanhei. Espera, vou apanhar o cruzamento ali embaixo. Eu vi os carris aqui, vou dar lá dentro de coisa. Pessoal! E agora vai, vai, vai aqui, pessoal!
Olha, são dois um atrás do outro. Thank you.
Vai para cá. Os pássaros param aqui. Sobe. Não.
Thank you.
Thank you.
tudo. I don't get it. What the fuck are they going to do? Os gajos vão-nos guardar aqui. Ah, é? É. Mas o outro ainda tem de passar, pá. Mas vão ali para trás daqui. Pois é, já! Yeah. Sorry. O teu irmão é um crime, faz favor.
Não tem para o carro aceso. Se a gente abrisse a porta de bagagens e podias a filmar aí, vai. Hã? E se abrisse a porta de bagagens? Isso é idiota. Era louco?